Continuando, só pra terminar, no cenário que eu tenho memória, eu tive que excluir umas músicas do Sonic, de brincadeira. Eu excluí, não. Eu excluí um vídeo antigo, ai, mano, deixa eu contar. Então, é isso. Eu fiz a voz do personagem de acordo com a característica dele. Pra vocês verem, a Queen tá bem parecido com a Queen original da dublagem, porque eu trabalhei bem a voz da Queen, porque, cara, eu acho a Queen bem legal, assim. Então, eu trabalhei ela. E a Amy foi a única que eu não trabalhei. Se vocês verem cada episódio, a Amy tá com cada episódio, quase todos os episódios já tá com uma voz diferente, porque eu não tenho uma voz definitiva pra Amy. A do Dr. Eggman eu decidi fazer meio grosso, tipo, e aí, olha que beleza! É tipo isso. Aqueles robôs, eu fiz uma voz meio metálica, meio sem aquela gingada, assim, sem... Olá, tudo bem? Eu sou um robô, eu sou um robô! Então, tipo assim, a voz da Baiana, eu fiz uma voz meio de aquelas mulheres barraqueiras. Porque... Ah, Cris! Beleza! Você vem cá, Cris! Não! Você não pode mexer com a Baiana! Meio assim. A voz do Sr. Tabaco, eu tentei fazer o máximo igual possível. É quase igual a dos robôs, mas... um pouco mais animada. Sr. Cris, por favor, não faça isso. A voz do Chuck, eu deixei ela... quase igual do Sonic. Hey, Cris, beleza? A voz do Professor Xing. A voz do Professor Xing eu não trabalhei. Ela nem um pouquinho, só que eu consegui fazer uma voz específica. Então, Cris, beleza? Assim, mais ou menos assim a voz do Professor Xing. É que vai ser porque ele não aparece nos episódios, então eu esqueci como é que foi. A voz do Presidente. Eu trabalhei bastante, cara, pra fazer a voz do presidente bem presidencial. Estamos fazendo alguma coisa contra o Dr. Eggman, porque senão ele vai dominar o mundo. A voz da Rose. Eu não trabalhei nem um pouquinho, porque, bem, cara, eu só fazer uma voz fina, bem melosa. Então vocês acham que podem me vencer? Bem assim, cara. A voz da Queen, como eu falei. A voz do Sonic ficou assim, hey, beleza, pessoal? Então, vamos acabar com ele. Você é Eggman, bigodudo. A voz do Nexus eu fiz um pouco menos grossa que o Dr. Eggman, só que ficou bem parecido. E eu vou pôr outra música da Arush Kikun. A voz do Nexus assim, hey, pessoal, o que vocês estão fazendo? Não é bem grossa como o Dr. Eggman, mas... a voz... deixa eu ver aqui mais quem eu quero fazer. Amiga do Chris. Hey, Chris, o que você está fazendo? É meio assim, A voz do... Sam! Nossa, a voz do Sam! Meio assim, beleza aí? Eu sou o mais veloz de todos! Meio assim a voz dele. A voz, agora eu vou falar dos que não apareceram ainda. A voz do Big, que eu vou fazer, é mais ou menos assim. Frog! Cadê você, Frog? Eu quero Frog! Ei, você, coelhinho! Sabe onde tá o Frog? A voz da Vanidia, a mãe da Queen. Então, Queen, o que acha disso? Mais ou menos assim a voz... mais ou menos assim a voz dela. Ah, agora que tá passando um charminho, eu vou fazer a voz dele. Ah, vamos! E a voz do Victor? Ei, você aí! O que tal fazemos dessa luta é? Nós, eu sou o Victor, o Shot, o Espio e. Vai ficar assim, ó. Calma aí. O Espio vai ficar assim, mais ou menos, ó. Ai, merda! O Espio vai ficar mais ou menos assim, ó. Deixa eu abaixar o volume. O filme vai ficar mais ou menos assim. Então vocês acham mesmo isso? O do Shadow, cara! O do Shadow eu trabalhei bastante!
Cara, eu trabalhei muito, Shadow. Foi o que mais trabalhei em todos. Porque o Shadow tem uma voz meio rouca. E eu tenho uma voz normal, assim. Eu não tenho uma voz... O Shadow vai ser mais ou menos assim. O Shadow vai ser mais ou menos assim. Ah, calma aí. Sonic. Então, você que é o famoso Sonic que todos dizem. Vamos lá. Mostra o que você tem de melhor. A voz do Super Sonic. Eu fiz uma voz especial pro Super Sonic. Que é meio a voz do... Que é meio que a voz apareceu lá no episódio 13. Eu acho que 13. O Sonic absorveu o poder da Esmeralda. Ah, Eggman! Você vai ter o que merece! Mais ou menos assim a voz do Super Sonic. Ah, deixa eu ver quem mais. A Cosmo, cara! Eu não trabalhei a voz da Cosmo, mas mais ou menos assim a voz dela. Eu tô trabalhando as vozes do futuro, e então a coisa vai ser assim. Por favor, me ajudem. Eu preciso de ajuda. E... Deixa eu ver. Tem mais pessoas. Tem os Metalex. Eu nunca vi a voz dos Metalex, mas vai ser quase igual dos robôs. Vocês vão aí. Nós vamos acabar com todos vocês. Nós somos do mal. Mais ou menos assim. Deixa eu ver. Tem mais personagens que eu sei. Tikal, cara, Tikal, esqueci completamente dela. Eu trabalhei no começo de Tikal por causa que eu fiz a redublagem do Naso Liberto, mas eu trabalhei bastante ela naquela época. Cara, eu esqueci como é que faz a voz de Tikal. Deixa eu ver se eu lembro. Esmeralda do Caos. Caos é poder. Poder enriquecido pelo coração. O controlador é aquele que unifica o caos. Mais ou menos assim. E a voz... Nossa, tem um monte de voz aí que tem no Sonic X. A voz do Perfect Chaos. Na verdade, não vai ser bem uma voz. Vai ser um grito. E... Bem... Ok, vamos fazer... Eu tô mostrando as vozes que eu tenho aqui. Eu lembro que tinha uma voz que eu fiz que ia mudar, cara. Eu não lembro de quem. Maria. Eu não me lembro se a Maria fala no Sonic X. Eu acho que fala, assim. Acho que a voz dela... Se for ela no Sonic X, eu vou fazer mais ou menos assim. Shadow! Socorro! Mais ou menos assim. Eu tô trabalhando as vozes femininas porque, cara, eu não tenho jeito pra falar que nem mulher. Eu falo grosso, assim, normal, na vida real. Eu falo bem grosso e bem alto. Acontece que falar com voz feminina não é meu forte, então vai ser meio difícil. Por isso que eu tô trabalhando ultimamente a voz da Amy, a voz da Cosmo, que eu vou trabalhar ainda. Eu vou trabalhar a voz da Chical, e eu vou trabalhar a voz também da Maria. Mais uma personagem. A Rojo eu não preciso trabalhar, porque a voz dela é muito melosa, então é só fazer uma voz mais ou menos assim. A voz da policial lá, eu não trabalhei nada, por isso que ela ficou igual. A policial ficou igual mais ou menos a Amy, assim, que não tem voz definida. E mais um personagem. Esqueci. Tinha um personagem lá que era muito da hora. Eu lembro de um personagem que eu esqueci, cara. Eu não esqueci de um personagem. Moreira! Dê um grito todos! Whee!